as lâmpadas são azuis. Aí eu queria, Moisés queria colorido. Aí quando a gente comprou, comprou as lâmpadas brancas, porque na época, ano passado, eu queria branco. Aí só que esse ano eu achei que tinha colorido, eu esqueci que era azul, mas não é branco mesmo. Thank you.
gente, já colocamos nossas flores. Eu acho que pode ser que a gente coloque alguma coisa. Não sei, né, Moisés? Se a gente encontrar no centro, passar por alguma loja, ver mais lacinhos. Flores não. Já acho que já tá bom de flores. Falta colocar o pezinho ali, Moisés. O paninho, né? E colocar a nossa estrela. Lembra que... não sei se no outro vídeo nós tivemos que colocar Lorenzo no colo pra colocar a estrela. Ele disse que vai colocar sozinho agora, porque ele quer mostrar que cresceu. Eu cresci mesmo. Vai lá. Eu quero fotos, o paninho e os presentes. Mais importante, né, pra você? A venda ele conseguiu. Papai só ajeitou aqui, mas ele conseguiu. Aí ele quer os presentes, né? Não, sim, gente, os presentes com certeza irão ter. Falei pra ele coisas simples, né? Precisa nada. Ah, o quê? Ele quer um pouquinho caro não dá não, gente. E como eu já falei aqui em outros vídeos, nós sabemos o verdadeiro sentido no Natal, que é o que, Lorenzo? Jesus. Muito bem, isso mesmo, Jesus. Nós sabemos que o verdadeiro sentido do Natal é Jesus, mas isso não impede da gente querer arrumar nossa casa, deixar a nossa casa mais colorida. Tudo bem que aqui já é colorido por natureza, porque a felicidade aqui reina, porque nós temos o amor de Jesus em nosso lar. Não é mesmo? Uhum. Concorda, equipe? Amém. E a árvore ficou assim. Artesanal, gente. A árvore foi artesanal. A árvore em si nós compramos pronta. Mas as flores foi artesanal. Pra que melhor? As flores e esses lá bem, foram feitos por mim. Pra que melhor? Feito tudo com muito amor. Correria só, mas foi com amor. Com o pisca-pisca ligado, porque só fica bonitinho à noite, né? É, ligado. Aí eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, nosso vídeo vai ficando por aqui. Essa foi a nossa árvore de Natal, feita com muito carinho, com muito amor. E já que vocês assistiram esse vídeo até aqui, o que é que vocês devem fazer, pessoal? Deixar um like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Isso! Não esquece de se inscrever, por favor. Deixa um like. Ah, vou pedir mais uma coisinha. Deixa aqui nos comentários, nem que seja um coraçãozinho, uma carinha de feliz. Já vai me ajudar muito a engajar esse vídeo. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.